eu sou Felipe Guerra, arquiteto do projeto do stand da Arauco para Revestir 2023 e queria falar um pouco para vocês do conceito desse projeto. A nossa ideia foi mostrar o produto na sua máxima potência, tecnologia de fábrica. As chapas de 1,80m por 2,75m estão suspensas numa grande grelha metálica e as pessoas podem, através do corredor, acessar por qualquer lado, ver os produtos, entender dos produtos e passar por experiências com 5 sentidos, mostrando tecnologia, olfato, audição, visão, ou seja, é a neurociência, a neuroarquitetura aplicada no stand da Arauco para Revestir 2023.